Mas sim, o Agnello, pode puxar a casinha, os caras vão estar Bora. ceguinho, tá? Casinha? É. Confiei. Pode confiar. Tem dois aí, tem dois aí, tem dois aí. Caralho, o cara veio de 12. Ah, o Rodrigo, Caralho, mano, na frente ó, o dos dois, Rodrigo, comendo casa, comeu casa dois. ele quis mais.